Salve, gamers! Suavidade com vocês? O gamer Gui Schuder está na areia para jogar mais um game retrô. E esse, galera, é o Real Sports Volleyball. Galera, esse jogo, ele é do console Atari e foi lançado na década de 80. E lembrando, galera, que eu vou controlar os dois jogadores azuis que estão no lado esquerdo da tela. Os dois jogadores vermelhos que estão no lado direito da tela serão controlados pelo bot, que é a CPU. Agora sim, bora começar? Deixa eu começar sacando. Eu falei, galera, no início que estou na areia é porque esse jogo, ele é vôlei de praia e não vôlei de quadra fechada. Apesar que tem a marcação na quadra. E esse jogo, galera, segue a regra antiga, que primeiro tem que obter a vantagem para poder pontuar. Eu já tive a vantagem, agora eles erraram e eu pontuei. Joga na rede. Corta. Isso. Pode cortar daí mesmo. Na rede. Cortadão. Aí, errei. Na rede. Corte. Obtive a vantagem. E ponto de saque. Que beleza. Uai. Me esculachou. Jogou por cima do meu jogador mesmo assim. Jogou pra fora. Pra minha sorte. Ele jogou pra fora. E na sequência eu errei. Corta. Isso. Não. Queria jogar por trás do meu jogador? Toma. Corta, meu filho. Isso. Na rede. Ai. Não peguei a bola. Ai. Tomei o ponto de saque. Ah, pra fora. Acho que eu vou empatar. Não posso deixar. Na rede. Ah, eu desci. Dei mole. Era pra ter ficado em cima. Os caras empataram. Isso. Obtive a vantagem. E ponto de saque. Mais um. Segundo ponto de saque. Mais um pontinho. Corta. Na rede. Cortadão. Não. Não, cortadão. Isso. Aí é pra fora. É pra ter deixado ir pra fora. Aí também foi pra fora a minha bola. E o cara pegou e errou. O colega dele errou. Pra minha sorte. Voltei a ficar com 3 pontos na frente. Estava 3-0, agora estou com 6-3. Não posso tomar esse ponto não. Corta, isso, não. Cortadão. Aí, errou de novo. Cometeu o mesmo erro, que beleza. Cortadão. Ai, jogou por cima do meu jogador. E não tinha como subir mais do que aquilo ali não, galera. Olha. Aquele ali é o limite. Ah, é pra ter ido com o jogador de baixo, não de cima, sua besta. Ah! Não tinha como subir mais com o jogador de baixo, olha lá. Aquele lá é o limite dele. Opa! Opa! Mais um ponto de saque. É o terceiro. Os caras estão colando no placar. Na rede. Cortadão. Não. Não é pra ter cobrido, não. Ai, parece que o cara chutou a bola.
Isso. Que beleza. Opa! Quarto ponto de saque. Aí, não é pra ter pego não. A bola é pra fora. Aí. Dei mole. Pra fora. Continuo com 3 pontos na frente deles. Opa. Vou aumentar esse vou aumentar essa vantagem. Isso. Ping pong. Achei que era ping pong. Olha lá. Ah, ele jogou, galera, num erro. No meu erro, no caso, não tinha como subir mais com o jogador do de baixo. Ele jogou no limite do meu jogador de baixo. Ah, pra fora. Ah, e era com o jogador de baixo, não de cima. Dei o mesmo mole. Ah, opa. Parece que meu jogador, ele chutou, não jogou com a mão. Ai, errei. Ai, tomei um ponto saque. Opa. Ping pong, chutei a bola. Tive a impressão que chutei. Opa. Levei a melhor no chute. Mais um, que beleza. Continua assim. Mais um. Que beleza. Contigo também, ping pong. Que beleza. Quarta. Aí, venci, galera. Primeiro set, 15-9. Agora eu vou jogar, galera, o segundo set. E será, galera, melhor de 3. Se eu vencer esse segundo set, encerrarei a gameplay. Já comecei bem. Com um ponto de saque, mais um, né? Aí se eles vencerem esse set, aí eu jogarei o terceiro set para desempatar. Opa, mais um ponto. Ping pong. Ai. Bora continuar. Ai, jogou por cima. Não tem como, não tinha como subir mais do que com, daquilo que eu subi com o jogador de cima. Ah, parece que eu joguei com o pé pra fora. Na rede. Quarto. Que bela jogada. Opa. Mais um ponto de saque. Corta. Não é pra ter cortado, meu filho. Opa. Eles cometeram o mesmo erro que já tinha cometido duas vezes. Esse mesmo erro. Ai, pra fora. Ai, tentou jogar por cima do meu jogador. Se eu ficar perto da rede, eles fazem isso. Olha lá. Eles tentam jogar por cima. Tem que ameaçar. Ah, não consegui alcançar. Ah, jogou rápido. Eu não esperava. Não tinha como subir mais com o jogador de baixo. Pra baixo. Ah, não, pra cima. Joguei pra fora. Ai, não tinha como subir mais com o jogador de baixo. Ó. De novo, com o jogador de cima não tinha como subir mais do que isso. Os caras empataram e viraram. Por causa do limite aqui do jogo. Opa, aí. Me esculachou agora, jogou por cima do meu jogador. Os caras viraram. Ai. E continuam pontuando. Que absurdo. Tô jogando mal. Reage, Lulu. Vambora, Gui Shooter. Corta, isso. Cortadão. Opa. Que beleza. Mais beleza ainda. Cortadão. Não, eu só deixei pra ter dado cortadão. Cortadão. Na rede. Cortadão.
Opa! Ah, não tinha como subir mais do que isso. Que bagaça. Na rede. Toma. Toma, arraia pra fora. Oi, isso. Consegui pegar ela. Cortadão. Cortadão. Não, tem malão da onde? Opa! Aí é pra fora, dei mole. Ai, não peguei essa bola. Dei uma moscada. Ah, não tinha como subir mais do que isso. Ai! Que bagaça aí, joga no limite. Dali, que não tem como ir mais com o jogador. Os caras estão ganhando bonito de mim. 11. Agora 12 a 6. Estou com o dobro dos pontos que eu tô. Que absurdo. Bora, Game Shooter. Bora reagir. Corta. Ah. Vai, agora demorou a sacar. Isso, pensei que tu ia pegar. Não. Aí ele conseguiu bloquear. Safado. Isso, pra fora. Pontuei. Até que fim, saí do 6. Ai, não. Não consegui pegar. Ele jogou muito lá atrás. Ah. É, galera, vou perder esse set. Tudo indica que eu vou perder. Pra fora. Ai. Isso. Vamos reagir. Opa. Que beleza. Continua assim. Cortadão. Isso. Os caras estão desesperados, estão errando. Ai, ele jogou no limite ali onde eu não tinha como mais subir com o jogador de cima. O jogador de baixo, quer dizer. Bora, isso. Faltam só 2 pontos pra poder empatar isso. Que beleza, reação. Opa, empatei, galera. Bora virar, Game Shooter. Opa, virei, galera. Vamos vencer, venci. Galera, consegui, galera. Reagi e venci 15 a 13. Galera, essa foi a gameplay desse jogo retrô. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um game retrô no canal. Tamo junto e até lá.